Viva Melhor. Programa Manhã na Rio. Bem, queridos ouvintes do programa Manhã na Rio, especialmente do quadro Viva Melhor, um bom dia para vocês, um bom dia Célio, um bom dia Vânia, enfim, um bom dia a todos vocês. E ontem, quarta-feira, nós falamos um pouco de alguns itens, alguns cuidados que devemos ter para melhorar a nossa autoestima. Vamos dar uma continuidade hoje, são muitos itens, naturalmente não dá, talvez não dê para falar tudo, mas numa outra oportunidade a gente volta e continua falando. É importante, dentro daqueles itens que falamos, você prestar atenção na sua aparência pessoal. Não se coloque como uma pessoa desleixada, como uma pessoa que não precisa ou que não mereça estar barbeada, estar limpa, estar com uma roupa de bonitinha, vestir roupa que te faça sentir bem consigo mesmo, que faça sentir confortável. Isto também ajuda na sua autoestima. As pessoas chegam para você, pô, você está bonito, você está bem. Isso ajuda a te elevar. Mas quando você está com a baixa autoestima, normalmente você tende a se desleixar, a deixar as coisas fluírem sem nenhum controle. Então, não é esse o caminho. Outra coisa que você precisa fazer é uma alimentação saudável e equilibrada. Isto ajuda na saúde física, ajuda na saúde emocional. Faça refeições pensando em si mesmo. Torne isso um momento especial para você. Mesmo se você estiver sozinho, não se preocupe com isso. Coloque a sua mesa, arrume a sua mesa, coloque o melhor talher, coloque a melhor louça. Sente-se confortavelmente, sem nenhuma pressa. Desliga a televisão para você saborear aquela comida e saborear aquele momento. É o momento de você com você mesmo. E precisa ser prazeroso esse momento. Esse momento da alimentação é importante, das refeições é importante, mesmo que você esteja sozinho. Uma outra coisa que a gente recomenda, e todo mundo recomenda, todo mundo sabe, mas nem todo mundo faz, é praticar exercícios. Exercícios físicos. Faça uma caminhada todos os dias. É claro que para fazer atividade física, precisa de uma orientação médica. Vá ao médico, consulte um médico e veja que tipo de exercício você pode fazer. Mas normalmente, os exercícios aeróbicos, onde você corre, onde você nada, onde você anda de bicicleta, enfim, onde você caminha, onde você possa transpirar, você possa suar, colocar para fora toxinas, isso ajuda enormemente. Se você fizer isso 3-4 vezes por semana, já está ótimo. A prática do exercício físico regular é um propulsor da autoestima e eleva os níveis de energia, promove o bom humor, faz libertar na corrente sanguínea endorfina, o hormônio do bem-estar. Essa atividade física, ela é fundamental e é para todo mundo. Não é só para quem está com baixa autoestima, é para quem está com alta autoestima e quer mantê-la. Então, faça atividade física regularmente, isso ajuda muito. Uma outra coisa que pode te ajudar muito na sua melhora emocional e física é uma boa noite de sono. Após um dia de trabalho, a nossa energia diminui muito. A gente fica como a bateria descarregada, como aquela bateria de celular. Chega no final do dia, ela já está lá com um pontinho, dois pontinhos. Então, é importante repormos os nossos níveis de energia. Para isso, o descanso conseguido através de uma noite bem dormida é um dos principais restauradores do corpo e da mente. Se eu não dormir bem, dificilmente eu vou ter um bom dia no dia seguinte. Eu vou estar desgastado, eu vou estar cansado, vou estar desenergizado. Isso pode gerar ou pode aumentar a minha baixa autoestima, porque eu não estou conseguindo fazer as coisas bem, eu não estou conseguindo me concentrar, e aí vem a menos-valia. Se eu não consigo me concentrar, eu não consigo fazer as coisas bem, como eu já disse aqui anteriormente, eu vou me sentir pior. Então eu sou uma farsa, eu não consigo fazer nada. É em função dessa desenergização.
vamos dormir bem. E é importante que se durma não 8, 10 horas, o número de horas que for necessário para cada um. Cada um tem um ritmo, mas é importante que você durma e durma bem. Uma outra coisa que a gente ouve falar todo dia é gerir, administrar os nossos níveis de estresse. Na vida, as exigências, por vezes, são enormes. Muitas vezes, muitas cobranças, muitas exigências. E isso exerce uma pressão enorme sobre os nossos recursos e a nossa capacidade de resposta. Nem sempre eu consigo responder em função de um estado de estresse, de um nível de estresse que eu esteja passando. É importante perceber a exigência das tarefas que tem de realizar e entender se está preparado efetivamente para resolver, para dar uma resposta eficaz. Às vezes, a gente está num nível de cansaço tal que não consegue dar as respostas adequadas. Caso verifique que a sua ansiedade, a sua irritabilidade estejam aumentando e, consequentemente, uma diminuição do seu humor, provavelmente você está entrando no estado de estresse. E o estresse faz sentir sempre que a sua capacidade de resposta seja inferior às exigências que você enfrenta. Se você não é capaz de responder de forma funcional e eficaz a todas as perguntas, a todas as exigências do seu dia a dia, autoestima com certeza vai sofrer abalos. E, como dissemos no início, você não merece isso. Então, administre seu estresse, trabalhe, se cuide, para que você não tenha consequências desagradáveis. Um outro item, está colocando alguns itens aqui, só para você ir pensando, é a organização. Tente se organizar, não é ter toque, tá? O transtorno obsessivo compulsivo, mas é se organizar. O meu livro que eu quero está na estante X, então eu sei onde está. A minha roupa, eu sei onde está. Para isso facilitar a sua vida, para você se sentir bem no espaço onde você passa a grande maioria do seu tempo. E é essencial para que você possa receber estímulos de bem-estar. Então, ele precisa estar limpo, precisa estar bem ventilado, precisa estar bem iluminado, precisa estar arejado, para que você se sinta bem. Então, organize as coisas. Trabalhe, melhore-se. E você vai ver que você pode melhorar bastante o seu nível de rendimento. As suas respostas vão melhorar bastante se você se organizar, se você tiver as suas coisas bem organizadas. Como disse, não é uma doença, não é um toque, como te diz aí, mania de organização, mania de limpeza. Não, não é isso. É ter organização para facilitar a sua vida. Então, tudo que possa facilitar a sua vida, não deixe passar. Trabalhe isso e você vai ter uma melhor qualidade de vida. De novo, estamos fechando aqui o nosso tempo. Hoje é quinta-feira. Amanhã nós voltaremos para fechar a nossa semana e fechar as nossas sugestões aqui de como melhorar a sua autoestima e a sua autoconfiança. Um abraço e até amanhã, se Deus quiser.